Na rua, assim, aqui, né? Por exemplo, eu sei, né? Que é a rua, né? Tem uma lata, assim, né? Tá. Na igreja. Pois é, aqui, a... Na lista, assim, fala aí, você. Na lista, a cantar, a rua, assim, a fé. No, também, tem que segurar a mão, assim, e aí.
provide some another home point that you might be set up. Yesus Kristus, kami berdoa kepada-Mu.